Hoje nós vamos falar de quais gorduras utilizar na dieta cetogênica. Esse é um tema bastante recorrente, uma dúvida muito comum nas pessoas que estão iniciando essa dieta. Então, o objetivo é que você saiba exatamente quais as fontes de gorduras utilizar e quando você for no supermercado fazer suas compras, você não ter mais dúvida de quais são as gorduras. Olá, bem-vindo a mais um vídeo do canal Doutora Ingrid Serafim. Quem já é aqui do canal, conhece os nossos vídeos, curte esse vídeo, compartilha para as pessoas que você ama. E você que é novo, se inscreve nesse vídeo e curte também. Hoje nós vamos falar de gorduras da dieta cetogênica. A dieta cetogênica, ela é composta de 70 a 75% de gorduras. Então é uma dieta que você utiliza muito gordura no dia a dia. E 30 a 35% de fontes de proteínas e apenas 5% fontes de carboidratos. Isso em relação à quantidade de calorias total que você come no seu dia. E é em torno de 20 gramas de carboidrato que você come por dia na sua alimentação. Mas as pessoas têm muito dúvidas de qual gordura utilizar na dieta cetogênica. Até porque existia uma gordurofobia que aos poucos a gente vem trabalhando e desmistificando o uso da gordura na nossa alimentação. E o objetivo hoje é que você saiba exatamente quais as fontes de gordura utilizar. Se você quiser, anota aí para quando você for no supermercado levar essa listinha de fontes de gorduras que você pode utilizar no seu dia a dia, certo? A primeira fonte de gordura é o azeite de oliva extra virgem, bastante comum. O ideal é que você use o azeite de oliva no vidro, de preferência vidro escuro, para ele não ser oxidado. Outra fonte de gordura é o creme de leite, a nata, que são as partes mais gordurosas do leite. Outra fonte de gordura é a manteiga. Uma bem conhecida que é a manteiga clarificada, manteiga ghee, ou também a manteiga da terra, que chama aquela manteiga de garrafa, que a gente às vezes encontra no interior. Outra fonte de gordura é a banha de porco. Nossos avós utilizavam muito a banha de porco para fritar os alimentos, e você pode utilizar na sua dieta cetogênica. Outra gordura é o bacon. It's a more. It's a more bacon. Bacon, doutora? Sim, o bacon pode ser utilizado como fonte de gordura. O bacon nada mais é do que a barriga do porco. A grande questão é porque o bacon que a gente encontra no supermercado, que é o bacon que ele é industrializado, ele contém maltodextrina, que é açúcar, e contém o nitrito, que é um conservante, que ele é cancerígeno. Então, o ideal é que você faça uso do bacon artesanal. Hoje, existem produtores de bacon artesanal que não utilizam nem maltodextrina e nem o nitrito. Se você for usar o bacon do supermercado, aí você vai ter que usar em quantidades super pequenas e esporadicamente. Mas, se você faz uso do bacon artesanal, que não tem nenhum desses compostos, você pode usar sim todos os dias. Um café da manhã regado a ovos e bacons é perfeito para uma dieta cetogênica. Outra fonte de gordura é a gordura dos nuts, que é as castanhas, amêndoas, os nozes. Você pode distribuir ela assim em todas as suas refeições e principalmente usá-la como os lanches. Outra fonte de gordura é o óleo de coco e o coco seco. Utilizar o coco como fruta, comer ele no dia a dia ou então à noite antes de dormir é uma ótima fonte de gordura. Outra fonte de gordura que é muito presente na dieta cetogênica é o abacate. Antes as pessoas tinham muito medo de consumir abacate porque era muito gorduroso, mas ele é um dos principais aliados na dieta cetogênica. Ele é ótimo também antes de dormir para você usar como ceia e ao longo do dia como lanche. Outra fonte de gordura é a gordura natural dos alimentos. Antes você ia comer um frango, você tirava a pele do frango com medo da gordura do frango. Hoje não, você pode comer a gordura natural dos alimentos tranquilamente. Vou comer uma carne mais gordurosa, deixar aquela gordura, porque a gordura natural dos alimentos não é prejudicial. O que é prejudicial é a maneira como você faz. Se você usa aqueles óleos vegetais, óleo de canola, óleo de girassol para fritar os alimentos, aí sim você está
prejudicando a composição dos alimentos. Mas se você faz uso de azeite, banha de porco, óleo de coco para fritar os alimentos, você preserva a natureza saudável do alimento. Então, essas são basicamente as fontes de gorduras saudáveis que você vai utilizar na sua dieta cetogênica. E se ela for usada para o emagrecimento, vai ser ainda mais benéfico para a sua saúde. Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem ligados nos próximos vídeos. E eu vou deixar aqui o link dos maiores erros da dieta cetogênica que você pode estar cometendo no seu dia a dia e não sabe. Um beijo e fique ligado nos próximos vídeos.